Caio para contar para a gente a avaliação que ele faz dos dois times. Contra uma equipe que tem volume, que tem proposta, tem a posse de bola. Os torcedores já estão animadíssimos enquanto os times vêm para o campo. Jogo para você ligado na Globo. Tenta dar uma ajeitada no time e uma incendiada no jogo. É, forçou um pouco mais. Está começando a acertar um pouco mais a jogada de contra-ataque.